Hello, guys, aqui quem falou, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pior Legacy. Hoje, novamente, que eu vou fazer as missões semanais com vocês, que saiu a 53 e a 54, eu acho que é esse mesmo. Deixa eu dar uma olhada aqui, 52, aqui é a 53 e 54. Então, bora, mano. É, missão 53, destrua a estátua do inimigo, o resto eu nem vou ler dano, esse cara, eu vou no Insane mesmo. E vambora, cara. Eu só tenho 5 pontos, cara, isso é meio que pouco, então não sei o que eu vou ler. Posso evoluir o gigante por completo, evoluir duas do arqueiro. Mano, eu vou ler só o mineiro, dane-se, cara. O mineiro é bom, o mineiro é uma tropa que obrigatoriamente sempre tem que usar, então vamos ler o mineiro, porque eu já começo com ele, eu vou ficar com ele a partida inteira, então é uma boa, eu vou comprar três de uma vez, na verdade, pera. Não, beleza, ele tá com o mineiro ali, mais nada por enquanto, né? Vou começar minerando aqui, e depois que eu minero. Opa, pera. Ué. Ah, eu tô errando aqui. Beleza, eu tô errando a tecla aqui, mas tranquilo, né? Deixa eu começar minerando. Que eu consigo mais ouro e já compro mais um mineiro, cara. Espero que ele não esteja atacando. Se estiver atacando, vou ter que iniciar, cara. Porque eu já tô começando farmando, que é um louco aqui. Não tô nem ligando pras consequências, mano. Beleza, eu comprei mais um ali, cara. Então eu tenho quatro. Deixa eu. Pera aí, eu vou ver a defesa dele ali, cara. Porque não é uma boa. Pera aí, que? O meu tá bom. Mano, olha o tamanho desse cara, velho. Que. Nossa, ainda tira onda. Mano, olha o tamanho desse carinha aqui, velho. Serão, fraga. Fraga o tamanho dele, mano. Não. Olha aqui o espartano normal. E o tamanho desse espartano, mano. Você tá de zoeira comigo, né, velho? Você tá de brincadeira, né, cara? Eu vou comprar um gigante aqui, que senão ele vai arregaçar os meus carinhas tudo, mano. Serão, mano. Eu vou. Pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pera aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu não sei se tem 7 ou 8, cara. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que é 7. Eu vou comprar mais um, mas eu preciso de um gigante urgente, cara. Porque se ele atacar, mano. Mano, esse espartano vai solar eu, cara. Vai solar. Eu queria ter um espartano desse aqui, mano. Olha o tamanho desse bichão, cara. Serão. E deixa eu só ligar a luz aqui, que eu tava errando as teclas aqui. Então era meio que pós disso, cara. Não que eu fico olhando pras teclas, mas eu não tava achando. O carinha. Eita, atacou, beleza. Meu gigante tem que sair agora, eu tô lascado. Deixa eu só enrolar aqui. Infelizmente vou ter que sacrificar um deles, mas é pra um bem maior. Cadê o gigante que não chega, mano? Mano, esse espartano deve ser muito forte. Volta. Não. Vem aqui. Beleza, o gigante atacou, deixa eu pegar ele. Já vou dar um pisão aqui. Vamos ver se o gigante aguenta, mano. Meu Deus, ele não voltou pra trás. Sai, mano, sai. Nossa, eu não tô conseguindo. Aí bate nele. Deu slow ali. Vamos ver. Gigante, eu tô contando com você. Deixa eu já comprar mais uns arqueiros aqui. E eu vou descer porrada. Cara, ele é muito forte, velho. Ele é tipo um boss, porque ele tá matando meu gigante. E tá solando, cara. Sério, olha lá, mano. Não tá tendo o que fazer, cara. Eu acho que eu já vou começar perdendo, mano. Porque. Mano, ele é muito forte. Aí dá um pisão. Manda ele pra trás. Não, ele não cai, cara. Ele não cai. Meu Deus, perdi. Cara, perdi. Não vai ter como. Olha isso, mano. Olha isso. Não vai ter como, cara. O cara simplesmente solou meu gigante. Se bem que ele tá com tanto espartano, mas mesmo assim, cara. Mano. Ih, já era, cara. Se eu sair daqui, ele vai destruir. Vou ter que atacar dano esse cara. Vou ter que atacar, senão eu vou perder, cara. Senão eu vou perder. Deixa eu jogar a lança nele. E eu errei. Nossa, eu tava atrás do carinha, mano. Beleza, de que eu acertaria alguém aqui. Deixa eu já sair batendo aqui. Eu nem tô vendo os carinhos direito. Mano, ele vai matar meus arqueiros tudo, filha da mãe. E, cara, já era, cara. Não vai ter como, cara. Não vai ter como. Eu tô tentando defender aqui. No máximo aqui, mas não tá tendo como. Matei mais um ali, espartano. Só que, mano, esse cara tá destruindo meus arqueiros tudo, velho. Vamos ver se eu consigo. Beleza, levei mais um aqui. Mas, mano, sempre. Já era, cara, já era. Não, vou ter que iniciar aqui. Beleza, eu aproveitei e tomei uma água ali. Eu vou começar com a mesma estratégia de começar com o mineiro aqui, mano. E, cara, aquele cara é simplesmente gigante, mano. Ele é muito forte, cara. Ele é tipo um espartano, só que bufado. É tipo uns 4 espartanos num só. E, mano. Eu vou ter que comprar gigante mesmo, infelizmente não tem o maguinho, porque o maguinho é perfeito. Por que que ficou lento aqui? Ah, deu uma bugada aqui. Beleza, mano, o maguinho seria perfeito, cara, pra levar ele, mano. Por isso que já não deixaram o maguinho aqui, porque o maguinho seria muito apelão, cara. Mano, se tivesse maguinho, eu já ia usar, cara. Eu já upava o maguinho, que o maguinho é muito bom em invocar os minions e tal. E ele nem perder tempo matando os minions, o maguinho bater, aquele poder de soro dele. Então isso é perfeito, cara, isso é perfeito. Peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, beleza. Agora tem que juntar com um gigante, cara. Que senão aquele cara ali que tá mais forte que um gigante vai matar, cara. Mano, um gigante só não vai dar, como vocês viram. Vai ter que ser 2 gigantes. Eu não sei se vai dar tempo de comprar 2 gigantes. Então eu já vou sair minerando rapidão aqui com esse cara. Em que eu já vou comprar o de 1500 ali na hora que der o dinheiro, cara. Pra já ir vindo. Eu posso minerar aqui mesmo? Posso, cara. Dane-se, não tem importância o lugar. Opa, já vou. Pera aí, deixa eu só comprar de uma vez aqui. Beleza, já comprei aqui, já vou ajudar a mineração ainda. Ele deve estar vindo, provavelmente, não sei, porque aquela hora ele veio bem rápido, cara. Ele só esperou um tempinho minerar e já viu. Eu só vou minerar, encher mais essa bolsa, eu já vou dar uma olhada. Mas meu gigante também já tá saindo, então dane-se, cara. Se já tiver vindo, meu gigante praticamente vai sair junto com ele.
Deixa eu ver. Por enquanto ele não tá vindo, mano. Ele já compra mais dois espartanos aqui. Tem um, dois, três, quatro, cinco mineiro. Eu tô com mais mineiro que ele. Porém. Opa, vem na frente, gigante. Deixa eu mandar eles voltar. Porque eu posso. Porque eu aproveito o arqueiro, cara. Eu aproveito o arqueiro. Eu já vou chamar mais um gigante. Deixa eu já pisar aqui pra mandar isso pra trás, cara. E agora eu tenho os arqueiros de suporte, mano. Eu sei que eu vou parar de fazer o muro um tempinho. Mas fazer o que, né, cara? Eu vou aproveitar e batendo aqui, cara. Eu preciso de mais. Eu preciso de arqueiro, cara. Agora eu preciso de arqueiro. Porque eu já comprei outro gigante. Na hora que o gigante sair, já. Já dá mais lugar pra ele, mano. Pera aí, deixa eu. Nossa, cara. Eu acho que dessa vez eu consigo, cara. Os arqueiros dão suporte. E ô, louco, o gigante não fica no mid course, cara. Ele sai, mano. Perfeito, cara. Perfeito, mano. Bom demais, cara. Isso é perfeito, cara. Porque quando ele sai, cara, ele já sai pra ajudar aqui. E dane-se, cara. Vamos meter porrada. E dessa vez eu vou conseguir defender, mas, mano. Isso é porque eu tô. Mano, isso é porque eu enfrentei uma vez. Se fosse de primeira, vocês viram que eu perdi, né, cara? Eu não tinha muita noção do que eu tinha que fazer, não. E, cara, mesmo eu dando porrada com o gigante selecionado e outro gigante ajudando, esse cara tá tancando, velho. Esse cara tá tancando muito, mano. E os arqueiros ali atrás batendo ainda, mano. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, esse cara é bem forte. Aproveitar já dar o pisão aqui, mano. E dane-se, cara. Agora eu acho que eu consigo, mano. Agora eu acho que eu consigo. Eu vou perder um gigante, mas não tem nada a ver, não, cara. E eu acho que vai dar bom, cara. Agora vai dar bom. Eu vou perder um gigante, mas eu acho que eu consigo defender. E, cara, esse cara não morre, mano. Vamos logo, a vidinha dele. Vai, vai. O resto é só espartano normal, cara. Aí, beleza. Não perdi o gigante, não, mas já vou pegar o outro, cara. O outro deve estar com a vida cheia praticamente. E já era, mano. Eu preciso. Agora eu vou ter que. Para só levar esses dois carinha. E eu já vou. Agora eu ponho defense aqui, porque. Porque eu preciso fazer ouro, mano. Se eu ficar com os mineiros o resto da vida ali, eu já era, cara. E tá com o espartano no ataque só, mano. Um só, cara. Isso é meio bobeira, porque, tipo, um só já não vai aguentar muita coisa. Nossa, eu nem sei porque que eu chamei que os mineiros vão morrer aqui, mano. Sai dos meus mineiros, cara. Eu tento dar o pisão sem estar com o pisão carregado, aí não sai mesmo, não, hein. Agora eu dou o pisão. Beleza. Vamos lá, cadê meus arqueiros que eu comprei? Vou comprar mais um arqueiro aqui, né? Mano, o gigante não morreu até agora. Meu gigante tá com um de vida ali, mas não morreu aquele outro gigante ali. Opa, opa. Não. Deixa eu trocar de gigante, vem cá, porque o outro tá com. O outro tá com o pisão carregado. Pera aí, deixa eu pegar ele. Aí, beleza, peguei e tá mesmo, cara, realmente tá. Deixa eu dar pisada aqui. Pega nos 2,50, já dá slow. Aproveita que continuou batendo. E agora eu acho que eu ganho, mano. Agora eu acho que eu ganho. Agora não tem muito erro, não, cara. É só ficar batendo e defendendo. Os arqueiros vão ajudando. Eu vou ter que comprar outro gigante depois, porque esse tá quase morrendo. E dois gigantes batendo, mais arqueiro e tranquilo, mano. Tem que ser isso, cara. Esse é o caminho, mano. Se ele matar meu mineiro, eu vou ficar brabo, cara. Eu vou ficar meio puto aqui. Mano, sai do meu mineiro. Ah, eu perdi. Eu perdi o. Ataca, ataca, cara. Ataca. Senão eu tô. Não vou perder as coisas aqui à toa. Eu perdi um mineiro aqui. Sem querer, beleza. Eu vou comprar um desses carinhos mesmo aqui. Dane-se, mano. Esses World Yards só pra segurar aqui na frente. Nós vamos matar meus mineiros. Sai em cima dos meus mineiros, cara. Sai dos meus mineiros, mano. Ele deve estar fazendo mais dinheiro ainda, cara. Mano, mas eu acho que se não vi no outro daquele gigante, tá bom, cara. Não vi no outro. Vem que é 7 mil outro, cara. Eu já tenho um gigante com arqueiro, então a defesa ia ser bem melhor, mano. Aí, eu já tenho 1.500. Eu vou comprar outro gigante que caso eu precise. Eu vou defender, cara. Eu não quero atacar muito, não. Se bem que ele tá atacando. Eu só não quero que pegue nos meus mineiros. Não pegando meus mineiros. Já tá bom, cara. E vamos defender aqui. Eu quero ver como é que ele tá, mano. Os Orzhorts agora segura aqui. Deixa eu deixar o gigante defendendo aqui, mano. Deixa eu ver como é que ele tá lá. Ele tá só com os mineiros, cara. E fazendo dinheiro, lógico. Mas agora eu tenho mais mineiro que ele, não é ou não? Deixa eu comprar uma a mais aqui, que eu não sei se eu perdi um ou não. E ele vai atacar? Vai vir? Beleza, ele vai vir, cara. Isso é ruim. Nossa, meu Deus. Olha esse espartano, coitado. Meu Deus, tá tudo lascado, velho. O outro era muito foda, mano. Aquele espartano. Mano, eu queria ver um X1 dele contra aquele dourado, mano. Aquele dourado lá que eu joguei uma vez, mano. Mano, isso é muito da hora, cara. Eu não sei quem quer ganhar, porque o dourado carrega. Mano, se eu controlasse o dourado, eu ia ficar só jogando lança toda hora, mano. Porque ele é muito forte, mano. Ele fica. Nossa, a lança, cara, ele lasca a lança facinho, mano. A lança carrega e ele bate muito rápido. Só que aqui ele tem muita vida e é muito resistente, cara. Vambora, mano. Eu vou atacar antes que ele aumenta muito a defesa. E eu já tô com um ataque bom, cara. E o maior perigo já foi, mano. O maior perigo já foi. Eu vou comprar uns World Wars aqui também pra ajudar. E vambora. Será que esse pôs pra defender? Cara, se pôs. Eu vou descer o braço com o gigante mesmo, dane-se. Na verdade, eu preciso de um espartano, cara. Espartano que tem escudo, mano. É bom deixar o um espartano pra fazer isso, cara. Pra segurar. Nossa, eu quase perdi o gigante. Meu Deus. E ele deu uma metadinha na defesa ali. Mas tranquilo. Será que ele vai atacar? Não, beleza. Só. Nossa, que da hora, mano. Só pôs pra defender ele. E eu vou esperar. Pera aí, eu vou comprar. Ah, deixa eu comprar tudo uma vez. Depois eu vou pegar o espartano e ir de frente com o espartano, cara. Pra fazer a defesa com ele, mano. Eu vou comprar arqueiro aqui, mas provavelmente vai pular pro espartano, que eu comprei ele primeiro. É isso, eu já vou pegar o espartano e ir pra cima, mano. Os meninos estão fazendo ouro aqui, eu tô com 675, eu vou comprar mais arqueiro. Dois gigantes, um tá na alma, tá carregando a vida ali, eu acho, mas.
coitado, tá bem fraquinho aquele, e o outro tá com a vida cheia praticamente. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5 espartano, mais 1, 2, 3, 4, 5 mineiro. E eu acho que vai dar bom, cara. Eu acho que vai dar bom, porque, mano, minha tropa tá bem mais forte. Eu tô com defesa já feita, tô com os mineiros fazendo ouro. Eu já peguei o espartano aqui, cadê ele? Tá bem escondidinho ali, deixa eu ver. Não sei se consegui pegar ainda. E vambora, cara. Agora vambora, não tem muito o que fazer não, cara. Só tem que atacar mesmo. Dane-se, mano. Eu vou pra cima deles, já pegar e jogar a lança no que der, cara. Você sai. Opa, pera aí. Não, vai recuar, não? Beleza. Ah, errei, cara. Nossa, será que eu peguei? Não, provavelmente não. Ah, executou. Beleza. Vou deixar os arqueiros fazer o serviço aqui. Eu vou tomar a frente com o espartano. Só que eu preciso de mais um espartano, que senão esse daqui vai morrer. Outro lado. Cara, o espartano defendendo aqui é muito bom, velho. Porque arranca muito pouco quando o espartano defende. E os caras dessa porrada, mano. Mano, o jeito que é isso, fazer uma defesa com um ataque bom e depois atacar e pôr um espartano na frente, cara. Compra uns três, porque um só morre ali, o meu quase morreu. E agora eu seleciono o gigante, já que ele saiu aqui, mano. Vamos dar só pisada aqui, ó. Mano, olha essa pisada. Deixa eu trocar pro outro gigante. Agora eu dou pisada de novo, cara. Espera aí, só quero pegar ângulo. E, mano, já era, cara. Dane-se, cara. Não tem nem o que fazer, mano. Eu já arranco 50 quase todo mundo ali. Se bem que eles meio que parecem que chamou reforço, porque tem carinha pra caramba aqui. Mas, mano, eu vou batendo aqui junto com a torre e ele tá lascado, cara. Não tem nem muito o que ele fazer, não, mano. O arqueiro tá descendo uma saraivada de flecha. Na verdade, até tem o que eles fazer sim, cara. Porque eles acabou levando meus dois gigantes. E defende, karma, karma. Pera, deixa eu levar esse carinha que tá morrendo. Pera aí, é o outro de baixo. Beleza, matei ele. Que isso? Volta, mineiro. Volta, mineiro. Volta, que isso, cara? Meu Deus do céu, compra aqui, compra aqui. Pera, pera, que eu não posso perder agora. Eu não posso perder. Não posso perder, não posso. Agora eu não posso perder, mano. Karma, karma. Beleza, eu acho que esses. Mano, eu vou ter que atacar, cara. Vou ter que atacar, senão eu tô lascado. Vou ter que atacar, senão eu vou perder a torre, cara. Eu vou perder a torre. Vai, junta nisso. Vou sair com o Espartano aqui jogar a lança. Beleza, 120 ali. Só não pode bater na torre. Vou perder meus arqueiros tudo, provavelmente, mas dane-se, cara. É a vida, cara. E essa partida foi difícil, cara. Sinceramente, mano. Tá difícil ainda, porque eu não ganhei, né, cara? Mano, os caras. Olha, Lerdais ganha, cara. Se Lerdais ganha, eu tô despertando, mano. O reforço dele foi muito forte, me deu uma capacetada ali e eu perdi o outro espartano. Meu Deus, não, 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 mineiro, não. Vem, vem, Sword Art, vem, vem. Meu Deus, cara, ele vai ganhar, mano. Nossa, o cara chegou ali pulando, mas não. Cara, meu, eu não acredito, eu vou perder, cara. Se continuar assim, eu vou perder. Mano, e eu perdi, perdi. Eles vão simplesmente destruir a torre ali, fazer a defesa. E vou perder de novo, cara. Mano, olha isso, velho, isso tá de brincadeira. Não, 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 volta, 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 volta. Cara, fica na defesa, fica na. Por que que ele tá saindo, cara? Meu Deus, eu não quero que ele saia, cara. Eu quero que forme aqueles arqueiros lá, mano. Ah, agora tem que atacar, cara. Vou ter que atacar, cara. Dane-se. Senão eu vou perder. Vou meter uma saraivada de flecha aqui. Pra ver se eu consigo levar. Senão eu vou perder, cara. Senão eu vou perder. E eu já perdi. Vai, acerta aqui, mano. Tem que acertar aqui. Chama mais carinho, senão eu tô perdido. Mais um espartano, sei lá. Dane-se, cara. Eu preciso levar aqui. Nossa, já era, cara. Já era. Perdi, mano. Usei o Archer Fire à toa. Deu umas batidas ali, mano. De atonada. Acertou ali. E já era, mano. Já era. Os caras tá com mineiro e tudo ali. Mano, perdi de novo, usei especial à toa e não sei o que esse trem de dano se vai no insano, meu Deus. Perdi duas vezes, cara. Não, não aceito, cara. Galera, vai ter que ser só essa fase hoje, porque senão o vídeo vai ficar muito grande, mas eu vou passar ela, cara. Dane-se. Seja o que der, eu vou passar ela de qualquer jeito. Mano, não subestimar ele, o oponente, porque, mano, ele faz uma defesa muito forte ali depois, cara. Então eu vou, sei lá, mano, eu vou ter que comprar uns 1.000 gigantes ali, ou sei lá o que eu vou fazer, cara. Sei que eu tenho que fazer um trem bem forte, mano. Senão, mano, eu vou estar tá lascado. Quatro aqui, um, não, cinco. Então eu tenho que comprar mais três, beleza? Peraí, quanto que eu comprei? Se, cinco, seis, sete, oito, beleza? Eu acho que deu oito aqui agora. Vou continuar minerando, juntar os 1.500 correndo aqui pra já levar aquele cara de primeira, mano. Senão eu tô lascado. Porque, né, mano, o negócio, eu acho que comprou um tantão de gigante, cara. Porque tá foda, mano. Tá foda aqui. É que a hora lá eu perdi feio. E vambora, cara. Vambora aqui. Deixa eu minerar de novo aqui. Tem que juntar 1.500 logo, velho. 135 mais 140. Vambora, mano. Mineira, mineira, mineira. Senão eu tô lascado. Eu devia ter evoluído o gigante ou algo do tipo, cara. Eu não sei. Porque aí eu usava ele evoluído. Eu evoluí só a velocidade da picareta aqui. Mas beleza, mano. Agora já evoluí. Agora dane-se, cara. Quase 1.500. Vamos, vamos. Precisando de dinheiro. Senão eles vão atacar já já, cara. Se eles atacar, eu tô lascado. Beleza, 1.600. Eu vou pegar ele aqui. Deixa eu ver. Por enquanto ele tem de boa lá esse Esparta. Mano, se ele jogar essa lança, eu acho que ia dar uns 1.200 de dano também. Porque olha o tamanho desse trem, velho. É que o gigante primeiro, mano. Ainda bem que ele não joga lança, cara. Imagina se puder jogar lança, cara. Isso é muito foda, mano. Deixa eu minerar aqui. Até o gigante vir. Que eu já vou comprar dois gigantes direto, cara. Ao invés de ficar comprando arqueirinho, mano. E começou a chover aqui, mano. Espero que isso não atrapalhe o vídeo, cara. Espero mesmo, mano. Espera aí.
Vou ter que ver como é que vai ficar o áudio com a chuva, cara, mas por enquanto tá de boa. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ai, meu Deus, já veio, karma, karma. Já veio, já bateu aqui. Deixa eu. Mano, nossa, cara, que raiva, cara. O outro gigante tem que vir logo, cara. O outro gigante tem que vir logo. E vambora, cara, vamos partir pra cima. Parte pra cima não, né? Tá pra cima já, cara. O problema é. Mano, eu vou ter que defender, cara. Vou ter que defender Mad Force. E o gigante vai ter que voltar logo, senão eu tô lascado. Volta, volta, karma, karma. Beleza, eu vou tomar uns dano ali enquanto eu tento voltar. 110, ele já vai bater no outro ali. E eu já vou ter que dar uma pisada de uma vez aqui. Deixa eu ir pra trás, deixar bater no outro, que eu tô selecionado é nisso, cara. Agora eu tô com os arqueiros ali, vai dar bom, mano. Vou comprar mais arqueiro ainda aqui. E o gigante vai descer a porrada, cara. O gigante que, mano, botar os dois gigantes juntos fica muito easy, porque bate até os caras levantar, mano. Pera aí, que só mudar o tempo da batida, cara. Porque tá batendo praticamente na mesma hora. Nossa, cara, ele tá defendendo. Mano, esse cara é muito forte, velho. Vocês não tem noção, cara. Na verdade, vocês têm. Quem joga tem, mano. Quem joga e tá ralando aqui, tem noção que esse cara é forte pra caramba. E, mano, o negócio é continuar batendo, cara. Senão ele vai passar por cima do meu gigante, cara. O outro já tá com a vida meada aqui. E eu tô continuando batendo, cara. Ele tá perdendo vida ali. Esse cara ainda tá arrancando, acho que 50 por hit, né? Não sei. É 50 mesmo, 55, não sei. Eu tô arrancando só 7 quando ele defende e tal, parece. Não sei, mano. Se eu continuar batendo aqui, eu não sei porque que eu não dei a pisada ainda. O problema é que ele tá fazendo mais ouro, cara. Mas no começo tem que ser assim, cara. Primeiramente eu tenho que defender, cara. Que senão não dá, mano. Tem que primeiramente levar esse cara, na verdade, aqui. E depois fazer bastante ouro, fazer um ataque muito forte. Porque senão eu perco no contra-ataque dele e não tem como fazer nada, velho. Contra-ataque vocês viram a última vez. Se eu dar pisada aqui, opa, tô com a pisada. A pisada não carregou ainda. Vou comprar, não tem como comprar mais, porque eu tô meio sem dinheiro. Mas agora eu já posso dar um ataque aqui, mano. Um ataque. Pra segurar aqui, cara. Só pra não pegar nos mineiros. E vambora, cara. Eu preciso de mais um gigantinho aqui, mano. Senão eu tô lascado, cara. Não, não, não. Sai, sai. Sai dos meus mineiros. Sai dos meus mineiros. Sai dos meus. Isso, volta. Corre, mano. Corre, corre. Corre muito, cara. Senão eu vou pegar os seis aqui ainda. Agora eu tenho que ir, cara. Nem sei o que eu tenho que fazer, velho. Tá tão complicado aqui que eu não faço ideia do que eu tenho que fazer. Eu vou pegar um arqueiro e vou lá pra frente. Eu não quero que vocês atacam. Vocês entenderam errado. Na verdade, eles entenderam o que eu falei. Deixa eu ver se o áudio tá bom por causa da chuva. Eu já volto. Não, eu tentei ouvir ali, tá de boa. Acho que é porque eu coloquei um filtro de áudio ali. Vocês podem ver que minha voz talvez tá um pouquinho diferente de tal, sim, mas não tá saindo som do teclado nem nada mais, cara. E a chuva, mano, nem tá saindo, mano. Isso tem tipo a mágica, velho. Porque melhorou muito o som, cara. Tipo, deu uma abafadinha e tal, mas, mano, não tá saindo som de teclado. A chuva parece que não tava saindo ali. E eu vou descer frecha nesse cara aqui. Vê daqui tá parado ali, né? Deixa eu ver se eu consigo mirar na cabeça. Mano, é muito estranho isso. Eu ainda errei, cara. Aí, beleza. E ele não tá defendendo, cara. Eu vou matar esse daqui, mano. Esse daqui vai embora. E eu tô acertando a cabeça, tá dando só 20. Ele já tá defendendo, só que ele tá pro cara, velho. Tem base. Cara, eu só tô arrancando só 20, mano. Eu vou esperar meus carinhas fazer bastante ouro ali, mano. Vou encher de gigante e atacar, cara. Vou encher de gigante e atacar, porque se não fosse, eu vou perder, cara. A última vez juntou uns 1.000 desses carinhas que eu não consegui defender, não, no contra-ataque, não. Então, bora fazer um trem bonitinho. Senão eu tô lascado, velho. Lascadinho. Beleza, eu vou levar um espartano ele só na zoeira aqui, cara. Que ele tá praticamente parado. E agora eu vou mirar nos mineiros, cara. Porque, beleza, acertei um ali. Porque ele que tá fazendo dinheiro, eu não quero que esse cara fique fazendo dinheiro. Nossa senhora. O arqueiro sem buleia é muito fraco, velho. 3 hits pra matar, mano. Meu Deus. Ô, sei, sei. O que que tá vindo aqui? Ô, quietinho aí. Toma um pra você ficar esperto. E o queimação tá levando, cara. Deixa eu ver se eu consigo acertar ele aqui. Eu não tô conseguindo, mano, acertar ele. Nossa, vai, vai, vai. Acertar ele. Sai, sai. Pera, pera, pera. Os caras até tentando buscar o Ki. Sabe que eu tô matando os caras que faz dinheiro pra ele. Opa, opa. Sai, sai. Senão você toma frechada, mano. Sai, senão você toma frechada. Eu tenho que ver como é que eu vou buscar o menino. Ô, que da mãe. Sai da frente, velho. Deixa eu ver. Eu vou comprar mais outro gigante aqui. Mas os meninos tá fazendo dinheiro ali, né? Cara, ele não para, velho, de amolar, mano. Para de amolar. Eu quero matar só os mineiros. Aí, acertei um. Acertei dois. Acertei. Uf, filho da mãe. Peguei na cabecinha do cara ali. Beleza. Acertei três, mano. Agora deu certo, mano. Busquei na cabeça do cara ali, mano. Nossa senhora. Mirando no outro. Acertei ele ali. Mas beleza, mano. Tô levando os mineiros de tudo aqui. Eu acho que vai dar bom. Dessa vez vai dar bom. Eu vou levar tudo que der pra levar aqui antes. Senão, mano, o contra-ataque dele tá muito forte, cara. Se eu moscar, ele acaba comigo de novo, mano. Essa fase tá difícil, cara. Essa foi feita pra ser difícil. Eu também, né? Insane. Dane-se, falei desse jeito aqui, né? Lógico que eu ia ralar, lógico, mano. Insane também, cara. Tá é doido, mano. No insane é complicado, mano. Insane tem que ser complicado, mano. É ideia. É pra ser complicado. E é assim que é divertido pra mim, cara. Eu gosto de uns trem difícil também, mano. E é lógico, vai ralar e tal, mas é difícil que é da hora, mano. Mano, isso eu vou.
Tô tendo que acertar e despertando, cara. Os caras não saem da. Agora, vou levar você, mano. Vou levar você só na brincadeira aqui. Porque você não sai da frente. Ai, defendeu. Agora você defende antes da mãe. Vem, isso. Aproveitar que você tá andando. Toma. Beleza, tô quase levando os mineiros ali também. Quase nada, cara. Tem mineiro comprando de novo. Deixa eu ver quantos. Mano, eu já tô com um, dois, três, quatro, cinco, seis. E eu vou comprar uns espartanos aqui. Dois espartanos pra ficar de frente, tomando as flechadas. E o resto de arqueiro, e é isso, cara. O ataque vai ter que dar, mano. O ataque vai ser basicamente isso, cara. Vai ter que dar. Tá acabando meu ouro. Então, eu tenho que conseguir com isso. Ou eu não vou conseguir mais. E é isso, cara. É isso. Vou comprar mais os dois gigantes aqui. Esperar os espartanos virem. Esperar os arqueiros virem. Falta um só. E meus mineiros praticamente vão se suicidar. Vai lá pra frente morrer. Porque quando acaba o ouro, eles vão buscar mais ouro. E lá que tem mais ouro. E eu vou continuar atacando lá com o arqueiro, mano. Eu não sei nem por que que eu parei, mano. Na verdade, foi pra ver que administrar e tal. 50, beleza. Eu já posso ir? Já. Porém, eu não quero ir ainda, porque eu quero esperar pelo menos um espartano pra não ficar na frente segurando com ele, cara. Então, por enquanto, tudo de boa. Deixa eu já atacar aqui. Opa, tem um quase morrendo ali. Já aproveitar pra finalizar ele. Morre, mano. Tá arrancando só 6 que ele tá defendendo, cara. Meu Deus do céu. Vai que não eleva ele. Vai que não eleva ele. E beleza, foi. Mais um. É, mano. Estratégia que nunca falha de ficar com coisa aqui. Acertei ali. Por isso que é ruim quando tem tempo, quando manda acabar antes do pôr do sol. E, mano, se fosse pra acabar isso aqui antes do pôr do sol, eu não ia conseguir, mano. Sinceramente, mano. Se fosse pra acabar antes do pôr do sol, que eu não ia conseguir fazer isso aqui, mano. Deixa eu pegar. Oh, ah, não, vai com um gigante mesmo, dano esse cara. Eu quero dar uns pisados aqui, então vambora. Vambora, é tech, mano. Tech. Então, vou pegar um que tem menos vida, porque eu acho que eu que recupera a vida do gigante. Não, cara, que isso? Eu quero aqui, ó. Ah, vai, vai. Nossa, qual que é um gigante? Tá bom, velho. Vai. Nossa, eu acho que eu peguei um carinha. Ah, eu peguei um arqueiro, mano. Cadê um gigante? Vai um gigante, cara. Aí, um gigante pra mim, mano. Vamos atacar, cara. Eu quero. Cadê o espartano, cara? Mano, o que você tá defendendo, velho? Você tem que segurar lá na frente pro gigante não tomar dano, cara. Oh, meu Deus do céu, hein? Não, não quero dar capacitado, eu quero defender, mano. Aí, agora vocês atiram em mim, ó. Isso. Eu podia aproveitar e jogar a lança, só que eu tomei sem tempo pra ficar fazendo isso, cara. Então, agora é o contra-ataque, cara. Agora que é perigoso. Deixa eu jogar a lança aqui. Né, não consegui. Vou pegar um gigante aqui e descer porrada, cara. Basicamente isso, cara. Se eu não conseguir defender, eu perdi, mano. É isso mesmo. Se eu não defender, eu perdi. Deixa eu dar o pisão aqui. Não, pisão não, nem tô. Aí, beleza, o pisão ali. E vambora, cara. Descer porrada. Se ele conseguir ganhar desse gigante, ele praticamente ganha, mano. Porque é o meu maior ataque aqui que eu tenho. O resto eu só tô comprando arqueiro lá atrás pra dar suporte. E é isso, cara. Eu vou continuar descendo porrada. Nem vou. E beleza, levei, mano. Eu nem vi que eu levei, cara. Eu nem vi que eu tava levando, cara. Eu tava tão focado em só atacar aqui, eu nem vi, mano. Victor, bem feito aqui, ganhei, bem jogado, eu acho, sei lá, mano. Vamos continuar aqui. E eu consegui, galera, missão 53 aqui, cara. Eu vou fazer só ela por hoje, que senão o vídeo vai ficar muito grande. Eu perdi duas vezes, mano. Essa missão tá bem difícil no Insano, se você quiser tentar. E você já viu mais ou menos como é que tem que fazer, né, cara? É começar defendendo, fazer um tanto de ouro, juntar o todo gigante, atacar e levar, cara. Porque aqui, primeiro espartano é muito forte. Mas é isso mesmo, galera. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like e se inscreva se ainda não for inscrito. Até a próxima, valeu, fui!